como vocês pediram muito, www.clashroyaledicas.com. Fala galera, vocês mais um vídeo de Clash Royale. Dessa vez, pessoal, trago aqui pra vocês um vídeo da presença dele. Eu buguei na hora que eu ia falar, mas se apresenta aí, Rafa. Fala galera, sou o Rafael, vocês já me conhecem aqui, batendo cartão mais uma vez no canal do Gustavo. Vamos lá. Mas vamos lá, pessoal, deixa eu explicar o desafio de hoje. Acho que semana passada a gente fez um vídeo gravando só com cartas épicas. E o deck de hoje a gente vai usar só cartas raras. Então, velho. Cartas raras. Complicado, foi difícil, ó. Complicado. Putz, você se deu bem com as cartas épicas. Será que vai se dar bem agora? Eu não sei, eu realmente tenho minhas dúvidas, porque existe uma grande diferença. As cartas épicas, elas são apelonas. As cartas raras, elas têm que ter uma combinação épica pra ser apelonas. Pois é, vamos lá. Normalmente, eu tenho uma desculpa pra minha derrota feia ali nas épicas, hein? Eu não utilizo cartas épicas, eu tenho duas no meu deck. Eu também. Então, Eu gosto de cartas comuns, no máximo ali as raras, porque são mais baratas. Você sabe como que é? É muito show pra mim. Obrigado. vamos lá. Mas vamos cartas lá, pessoal. Raras. Vou pedir aqui, vou batalha amigável. E, gente, seguinte. Você que quer, mano, vai no canal do Rafa e comenta lá, hashtag Rafa20k, beleza? Rafa20k. Falta pouco. Eu amanhã ele vai bater seus recordes. É isso aí, velho. Eu vou deixar aqui, falta só 8k, né? Vai, Rafa, aceita aí a batalha, bora. Vou já aceitar e vou falar. Eu também quero trocar a hashtag aqui, vamos compartilhar aí, hashtag GW200k pro Gustavo, né? Isso aí, pessoal. Muito top, 200k aí, seria muito louco. A gente tá no clã cabeçote, invadindo o clã do povo da minha sala. Cabeçote, pode fica ver. Aí, fica a dica, galera. Eu não sou desse clã, mas assim, vocês estão procurando um clã, fica a dica, cabeçote é vida. Cabeçote, mano. É, pois é. Porra. Vamos ver. Começou já, tá bom? Só pra te avisar. Eu sei, eu da onde você tirou essas piranha? É, aqui, mano, agora vai, né? Esquadrão de piranha. Se tivesse uma fúria, imagina. Ah, mas olha o que veio aí. Deixa quieto. Mas eu acho que você não tem elixir. Eu acho. Eu tenho um pouquinho, assim. Tava certo. Ai, puta. Tava certo disso. Cara. Já foi um. Como assim, cara? Como assim? As piranhas me deu. Nossa, que. Você vai pagar, Rafael. Você vai pagar. Mano, essas piranhas é forte, velho. Não é uma, são três. E assim, não, deck com três mosqueteiras. Tem um vídeo lá no meu canal. É o deck das três piranhas. É bem legal. Pois é, só tenho essa semana também, cara. É muito louco. Mano, já comecei decepcionado, né? As três piranhas acabou com tudo que eu planejava. Três piranhas, mano. É três piranhas mesmo, porque quando chega na torre, filho, não tem o que fazer. Bem, deixa eu ver aqui. Vamos lá, então. Valquíria, mago. Acho que eu também tenho, Rafael. Deixa eu ver o que eu faço aqui, né? Vou colocar aqui. Bombinha de leves. Vai, caramba, sua Valquíria é nível 6, mano. É, filhão, aqui é o poder das piranhas, velho. Caramba, vamos lá. Aí, deixa aqui seu mago dar um pouquinho. Piranha é level 5, não vai nem fazer cosca. Mas vamos lá. Esperança é a última que morre e o Gustavo também. É. Vamos lá, vamos seguir aqui, né? Recuperar um pouco de elixir, porque tá complicado, não sei o que eu faço. Tá tranquilo, tá favorável. Não tá eu vou tentar ir pra sua torre. Será que compensa? Acho que não. Ir pra sua segunda torre? Falta um minuto. Não, você acha que essas piranhas aí. Tem bola de fogo, né? Eu lembrei disso. Mas você não vai ter. Piririm, piririm, piririm. Alguém ligou disso? Pra mim. Piririm, piririm, piririm. Alguém ligou pra Nossa. Mim. Ah, não, quem é? Sou eu, bola de fogo. O calor tá. Nossa, velho. Aqui na praia da Barra, o do Rafael. Mano, ferrou, velho. Não tem o que fazer. Você fica colocando essas construções. Não, e meu Deus do céu, não dá. Tem que jeito, tem que defender. Mas você defende muito, entendeu? Você acaba com as minhas esperanças, pessoal. Isso não pode. O Rafael vai ganhar de mim. Que negócio é esse? Olha o gigante. Não. Vai. Então, você coloca as piranhas assim? Não dá, né? Ali, ó. Trio das piranhas ali. Vamos lá. Puta, eu errei. Fogo. Nossa, tô vesgo. Ah, meu Deus do céu. Vocês viram aí, né, pessoal? Não tem muito o que fazer. Primeira foi uma, parte, hein? Primeira o Rafael ganhou. Será que eu consigo mais uma? Não vai. Olha isso. Eu calculei. Eu falei, não vai adiantar fazer muita coisa. Mas, pois é, foi 1-0, mas bora que vai ter mais uma. Ferrou. Vamos lá, agora eu vou virar. Vamos lá, pelos cabeçotes, né? Pelos cabeçotes. Tem que representar aqui a minha sala na escola, pelo amor de Deus. Provavelmente esse clã vai lotar depois que eu lançar esse vídeo. Eu tô prevendo isso porque eu conheço vocês.
E assim, eles vão ficar loucos, porque... Depois a gente coloca aqui a... O, como chama? A hashtag do... Não. Deixa que eles descobrem. Eles descobrem. Eles descobrem. Seus inscritos... vocês são os maiores stalkers que eu já vi na vida. Vocês descobrem tudo, é sério. Aqui, okay, bola de fogo nas piranhas, filha. Você tá achando o quê? Aqui não vai ter espaço pras piranhas ganhar, não. Chega. Ó. Começou bem, em 1887, tá tranquilo, ó, você tá nível 8, agora que eu vi. É, eu upei, meu filho, o Pokémon evoluiu. É, tava na hora, tá, né? Tá achando o quê? O Charmander virou Charmeleon. Vamos ver aqui. Mas vamos lá, que tá tudo sob controle, tá tranquilo, tá favorável, tá, não, mentira. Mas para pensar, esse deck tá bem legal, né? Qual? Mano, então... Ah, o deck aqui, só com cartas raras, né? Interessante, né? Tá legal, tá bom. Vou começar usando meu push, só que não. Se não vai do jeito que a gente quer, imagina. Nossa, assim. Pois né? É. Vamos ver o que eu faço aqui. Vou tentar defender, né? Eu fiz totalmente o que eu geralmente falo pra não fazer. É isso aí. Mas tudo bem. Isso que é bom, isso que é bom. É assim que o Brasil gosta, mas vamos lá. A minha Não, você acha que a minha piranha morre pra sua bola de fogo? Ah, tá bom. Ah, agora você vai levar dano, Rafael. Olha isso, Rafael. Olha a vida da sua torre. Eu tô fazendo totalmente o que você fez comigo na minha última. Você não tem elixir. Eu vou acabar com você. Você tá meio nervoso? Não. Calma. Calma. Aqui, ó. Mas vamos lá que esse jogo tá divertido. Vai, tá. Corredor. Corre aí, mulher. Home Tower. Dilex. Não pode. Rafael. Fundo. Rafael, não pode. Defender, né? Tem que defender. Memória cheia, não. Pelo amor de Deus. Vai, vamos lá, vai, Brasil. Deu a memória cheia aqui, eu realmente espero que aguente até o final do vídeo. Memória cheia o quê, velho? O celular. Não, não faça isso. Não, pelo amor de Deus, eu tô rezando aqui também. Se essa memória acaba aqui no meio do vídeo, eu choro. 40 segundos. Vamos lá. Agora que você perdeu as suas piranhas, eu tenho um gigante e uma mini pepeca. Nossa, só que não dá. Vai adiantar. E agora eu peguei a torre sua. E agora eu tô com 1-0, meu filho. Agora ferrou. Tomara que não esteja gravando, porque aí... É claro que eu tô gravando. A gente tem um rematch aí, tá ligado? Vamos colocar aqui, ó. Tentar defender, mano. Uhum. Porque eu não vou conseguir ir pra cima da sua torre. Não vai mesmo. Porque eu vou ganhar. Eu tô falando pra você. 19 segundos. Essa é do Gustavo. 17 segundos. Ai, 14. Cara. Vai, contagem regressiva, galera. Vamos lá. 10. 9. Aí, olha aí. 8. 7. Nossa. 6. Nossa. 5. 4. 3, 2, 1. E a... Pessoal, você que quer ver mais gameplay assim, de deck com quarta rara? Quarta, eu errei, quarta viu? Quarta rara. Exatamente. Passa lá no canal do Rafa e também deixa seu comentário, hashtag Rafa20k lá, beleza? Porque, mano... A gente sempre tá gravando aqui, a gente vai nos meus eventos e ele é muito bacana, beleza? Então passa lá, o link tá aí na descrição. Vou ficando por aqui. Se despeda aí, Rafael. Despeda aí. Despeda aí. É isso aí, né? Hashtag despeda aí. Mas é isso aí, galera. Espero que vocês tenham gostado do vídeo aqui no canal do Gustavo. É isso aí. Deixa nos comentários aí o que vocês querem que a gente faça. E é isso aí. Falou, eu fui. Até o próximo vídeo. Fui! Fui!